Fala, gurizada! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal For Fun Cards Games e vamos dar continuidade à nossa Commander Series. Então, pessoal, já sabe, se não é inscrito, inscreva-se no canal, já deixa o seu like para dar aquela fortalecida, compartilha este e os outros vídeos com os teus amigos, ativa o sininho de notificações para ficar por dentro das novidades e, é claro, comentem, todo o feedback é extremamente importante para melhorar a qualidade audiovisual do nosso canal e trazer conteúdos como este do vídeo de hoje. Pessoal, hoje é o Deck Tech da Millicent, Restless Revenant, tá? Este deck é o pré-con da Millicent e é um dos melhores decks de Commander que tu pode encontrar aí nesses últimos dois anos, de 2021 e 2022. Cara, vai atrás porque esse deck é muito bom. Ele é tão bom que ele não precisa de modificações. Ele por si só já é o suficiente para vencer várias partidas sem a necessidade de fazer grandes alterações. Entretanto, eu vou trazer algumas modificações que eu fiz neste deck por questões de gosto pessoal. Tu não precisas fazer alteração nenhuma, porque o deck é muito bom mesmo. Infelizmente, cardzinho aí pra ti, ó, tu assistir depois, eu tive sérios problemas na versão em inglês do deck da Millicent, que eu comprei numa loja local em Porto Alegre, tranquilo. O material foi distribuído pela Galápagos, entretanto o Inmetro não fez a fiscalização e este deck veio lá na sua origem, lá na Wizards of the Coast, lá na produção e distribuição, esse deck veio com defeito, faltando 15 cards. Sério. Aí eu fui atrás das cartas avulsas, né? Tem aí um outro cardzinho para vocês aí do unboxing, né? E finalmente fechei o deck. Como é que eu vou fazer esse deck então, pessoal? Eu vou mostrar o deck inteiro conforme ele veio na caixinha, tá? Card a card, e eu vou mostrar depois, num cortezinho rápido, o que que eu tirei e o que que eu coloquei no deck. Tem uma pilha aqui de cards que eu tenho que são interessantes para colocar nesse deck e deixar ele melhor. E o interessante é que essas modificações são muito baratas, tá bom, pessoal? Então, como é que eu separei? Eu separei os cards por cores, tipos. Então, vamos ter criaturas, artefatos, terrenos, enfim, tudo separado nas cores, tá bom? Então, pessoal, se ajeitem na cadeirinha e bora pro nosso deck. Vamos começar com nossa comandante, a Millicent, Restless Revenant, de custo 7, uma branca e uma azul e 5 genérica, lendária, espírito soldado, custa 1 a menos para cada espírito que você controla, então ela vai baixando de custo, é um 4-4, flying, voadora, e toda vez que ela ou outro espírito não ficha, morre ou causa dano de combate a um jogador, cria mais uma ficha. Então, este aqui é um excelente comandante para o Dual Commander. E pro mesão ele possui uma boa adaptabilidade. Então, né, no multiplayer também joga bem. Só que tem que fazer algumas modificações, tá? Esta aqui é a nossa comandante. Ela custa muito. Se ela for para Commander Zone, ela pode reduzir um pouquinho o seu custo. Mas se ela for duas ou três vezes para Commander Zone, fica difícil tu conjurar ela de novo, tá bom? Então tá aqui a nossa comandante Millicent. Vamos então agora para as criaturas que vêm nesse deck pré-con. Eis as criaturas, que é o grosso do deck. A ideia é ter bastante criatura. Vamos começar então com o Cavaleiro da Orquídea Branca, né? 2 manas, 2/2. Não é espírito, tá, pessoal? E quando ele entra, se um oponente controla mais terrenos do que eu, procuro uma planície e coloco no campo de batalha. Em pé. Então essa carta é maravilhosa, ela é ótima para ser blinkada. E ela é ótima para fazer algum ramp, que é uma coisa difícil no branco e no azul, que a gente vai precisar. Então, essa carta provavelmente eu vou manter no deck, com certeza. Temos também Remorseful Cleric, 2 manas, 2/1, voador, sacrifica e exila todas as cartas de um cemitério, né? Muito bom, ótima carta.
Depois nós temos o Boreas Charger, 3 manas, 2-1, voador, Pegasus, já não é espírito, né? Quando entra, se o oponente controla mais terrenos do que eu procuro no meu Grimório por uma planície, né, igual a diferença, revelo, coloco no campo de batalha virado e o resto na minha mão. É interessante para corrigir, né, a nossa base de mana. É similar ao Cavaleiro. Bigon, Bishop. 3 manas, 2-3, espírito clérigo, voador. Quando você conjura uma mágica de custo 3 ou menos, investiga. Essa carta é muito forte porque investigar te dá draw lá no late game. Essa carta é muito forte, certamente fica no deck. Hallowed Spirit Keeper, 3 manas, 3-2, vigilância. Ele é um avatar, ele não é um espírito, mas quando ele morre, tu cria X espíritos 1/1, onde X é o número de criaturas no seu cemitério. É bem interessante tu fazer um comeback desse cara depois do Mass Removal. Muito bom. Continuando, né, as criaturas brancas, né? O Hanged Executioner, né, 3 manas, 1/1, espírito voador. Quando entra no campo de batalha, cria uma ficha. Tu paga 3, exila ele e exila a criatura alvo. Ele é bem interessante, bem versátil, mas de repente vai ter que liberar o slot, né? Porque ele não é tão forte assim. Ele entra, vai gerar mais um token, ou seja, faz o 2/1, e tu pode exilar ele para exilar uma criatura alvo. É uma remoção interessante. Próximo. Mentor dos Humildes, né? Esse aqui é um humano soldado, não é um espírito, mas é muito bom, né? 3 manas, 2-2. Entrou uma criatura de poder 2 ou menos, tu paga uma mana e compra uma carta. Draw power, excelente no late game, principalmente quando tu gerar fichas de espírito 1/1, né? As fichas de espírito são tudo 1/1, e aí tu vai poder, né, pagar a mana e fazer a tua draw marota. O que mais? Esse Metamorfo, né, a entidade do espelho, né, 3 manas, 1/1, ele é todos os tipos, então joga nos decks tribais, paga X, as criaturas que você são daquele tipo, né, recebem, se tornam X/X. Então se eu pagar X igual a 5, a galera toda fica 5/5, né, e ganha todos os tipos de criatura, então vai ganhar espírito. Então aquela fichinha de espírito pode virar um 5/5 na barbada. Essa carta é muito forte pro finish game. Temos o Priest, né? O Priest é 3 manas, 1/2, humano clérigo. No início da end step, cria X espíritos, onde X é o número de oponentes que controla mais terrenos do que você. É interessante, porém depende dos terrenos do adversário, então nem sempre isso vai trigar. Spectral Shepherd, né? 3 manas, 2/2, espírito voar, pagando uma mana e uma azul, retorna o espírito para sua mão. Essa carta é fundamental nesse deck, principalmente para tu salvar a tua Millicent. É melhor a Millicent na mão do que na Commander Zone. To Light Drover, 3 manas, 1/1, espírito. Quando ele deixa o campo de batalha, ou seja, quando um token deixa o campo de batalha, coloca marcador nele, paga 3, remove o marcador e cria 2 tokens. Muito interessante, ótimo comeback, ótima carta. Próximo, Anjo, a do Alabastro, né? 5 manas, 4/4, Anjo voar. No início da sua manutenção, retorna um espírito do Grave para sua mão. Dependendo da estratégia, às vezes é interessante colocar a Millicent no Grave. Muito bom. Próximo. Custode Squire, 5 manas, 3/3, espírito clérigo, voador e teu conselho. Quando entra, começando comigo, a gente vai fazer votação. Então a gente vai votar por um artefato, criatura, encantamento que esteja no Grave. Vou retornar aquela carta que tem o maior número de votos ou que empata com o maior número de votos. No Dual Commander é muito bom, né? Porque, por exemplo, se eu escolher artefato, meu adversário escolher criatura, né? Vou retornar cada uma dessas cartas que tem o maior voto ou que empata com o maior voto para a mão. Então tu vai voltar as duas, entendeu? Só que no mesão, essa carta é ruim. E é provavelmente por causa disso que eu vou ter que tirar ela. Porque o mesão requer muita política. E tu é o deck agressivo. Deck agressivo não faz política, ele bate. Karmic Guide. Cara, essa carta é absurdamente poderosa. Karmic Guide custa 3 manas, ele é um 2-2, tem proteção, né? Contra o preto, ele é um anjo espírito, ele voa, ele tem eco, tu tem que sacrificar ela no início da sua manutenção. Só que quando ele entra, tu retorna uma criatura do campo, da pilha de descarte pro campo. Ele faz um reanimate, então se a Millicent estiver no grave, ele volta automático. Essa carta é muito forte e comba com cartas como, por exemplo, Ilusão Fantasmagórica e também comba com Heavenly Arc. Muito interessante. Próximo,
Custod Soulbinders, né, 4 manas, 0-0, ele entra com X marcadores mais um de X o número de criaturas no Battlefield, né, de outras criaturas no Battlefield, não é criaturas que você controla, é no Battlefield de modo geral, é muito forte essa carta. Remove, né, os marcadores e cria fichas, muito bom. Grogskull Reinforcement, 4 mana, 2-2, espírito melee. Quando essa criatura ataca, dá mais um para cada oponente que você atacou nesse combate. Os outros espíritos têm melee e previne todo o dano de não combate que seria causado aos espíritos que você controla. Se o cara der aquele ato blasfemo, não vai dar em nada. Roda, né? 3 manas, 4 manas, 3-3, né? Faz parceiro com o time, tem vigilância. E quando um oponente, uma criatura do adversário é virada, se não foi declarado como atacante, coloque um marcador mais um. Tá? É uma carta bem mediana. A Musa, 4 manas, 2-3. Criaturas não podem atacar a menos que pague 2 para cada criatura que estão atacando. É tipo uma prisão fantasmagórica com... na forma de criatura. O Obuyu, custo 7, 3-6, voador. Quando você conjura um espírito ou uma magia de arcana, cria o token 3-3. É uma carta interessante, mas ela é meio fraquinha. E aí a gente vai agora pros azuis, para as criaturas azuis. Vamos lá. Primeira delas, Spectral Sailor, 1 mana, 1/1, Flash, Flying e Fast Draw. Maravilhosa. Ghost Pilfer, 2 manas, 2-1, Spirit Rogue. Quando ele become untapped, se ele é desvirado, tu paga 2 e faz uma compra. Sempre que o oponente conjura uma mágica de qualquer lugar que não seja da mão, compra uma carta. E descarta uma carta e ele não pode ser bloqueado. Ótima, excelente. O Kami, 2 manas, é espírito, 1/3, no início de cada draw, aquele jogador compra uma carta adicional. Num primeiro momento, essa carta é boa, até porque tu é o agro, mas no mesão não é tão bom assim. Pessoal, dar draw para adversário nem sempre é uma boa ideia. Rattle Chains, 2 manas, 2/1, espírito, voa, flash. Quando ele entra, dá X-Proof para um espírito e você pode conjurar espíritos como se tivessem flash. Então aqui muda toda a estratégia do deck, essa carta é muito forte. Shackle Geist, 2 manas, 2-2, espírito, né? Só pode bloquear voadores, vira 2 espíritos desvirados e vira uma criatura que você não controla, muito forte. O Supreme Phantom, 2 manas, 1-3 e dá mais um pra galera. O Nebelgast, né? 3 manas, 2-1, Flash Flying. Quando entra, outro espírito entra, vira a criatura do adversário. Cara, essa carta é muito forte e ela é incomum, insano. Joga demais. Donal, né? 4 manas, 3-3. Quando você conjura uma não lendária com flying, e todo mundo tem flying, né? Você pode copiar, exceto que uma cópia é 1/1 em adição dos seus outros tipos, tá? Essa cópia é uma ficha, tá? Então, se é uma ficha, recebe os benefícios de ser ficha, né? Enfraquece, mas se tiver um efeito bom, vale a pena. Então, essa carta aqui é bem, assim, interessante de ter no deck, mas, por ser humano, talvez caia fora. Próxima cartinha. Ethereal Investigator, né? 4 manas, 2-3, espírito. Quando entra, tu investiga X vezes, onde X é o número de oponentes que eu tiver. Ótima no mesão. E quando você compra a segunda carta, cria um espírito. Muito bom. O nosso Snapcaster de espíritos, né? 4 manas, 2-3, voador. Não tem flash, deveria ter flash. Quando entra, você pode conjurar uma instantânea feitiço com um valor de mana menor ou igual ao número de espíritos que você controla do cemitério. De qualquer cemitério, pode ser meu ou dos adversários, sem pagar seu custo. Se ela for lançada, tu exila, tá? Muito forte, insano. O time que faz parceiro com o Roda. Parceiro com o Roda, 5 manas, 3-4, voador. No início de cada combate, vira uma criatura e aí comba com o Roda, mas... mais ou menos. O Sire of the Storm, 6 manas, 3-3, flying. Quando você conjura um espírito ou um arcano, faz uma draw. Essa carta é fraca, não é tão boa. E aí nós temos o Drogskull Captain, que nós temos dos coloridos, né? 3 manas, 2-2 e da X-Proof é um Lorde. E pra finalizar, o meu favorito, Geist of the Center Draft. 3 manas, né? Ali nos Azores, 2-2, X-Proof. Começou, atacou, criou uma ficha de anjo 4-4 que vai bater na galerinha e exila no final. Se tu tiver como brincar ele, a ficha fica, tá? Então essas foram as criaturas que vêm no deck. Vocês podem ver que é muito, muito, muito poderoso, tá, pessoal? Agora, a gente vai para os outros tipos de card, tá bom? Bora lá? Então tá, pessoal, vamos para os outros cards, que tem bastante até, mas aqui a gente vai fazer várias modificações. Vamos começar com o Planinauta, que é o Dovin.
E o Dovin é todo perdido nesse deck, porque ele custa 3 manas, 3 de lealdade. No mais um, até o final do turno, uma criatura que você controla causa dano numa player, você coloca um marcador a mais nele de lealdade, inútil. Menos um, cria um Topter, artefato. Se fosse espírito, mas não, é um Topter. E no menos 7, olha as 10 do topo, coloca 3 na mão e o resto no fundo. Cara, essa carta é totalmente dispensável nesse deck. Vamos então, agora, para os artefatos. Os artefatos são bem padrões, né? Sol Ring, uma mana vira, fornece 2. Arcane, que é as pedrinhas, né? 2 gera uma do comandante. Azorius, 2 faz um filter. O Marble, 2 entra virado, mas gera branco. O Sky, 2 entra virado e gera um azul. O Locket provavelmente vai cair fora, porque pedrinha de mana de custo 3 não dá. Commander Sphere, pedrinha de custo 3. Pode pausar o vídeo pra ver, provavelmente vai cair fora. Mas essa pedrinha aqui não, essa aqui é boazinha, essa aqui talvez fique, né? Ela custa 3 mana, gera o azul, né? Vai colocando marcadores. No início da manutenção tu pode colocar mais marcadores. Quando tiver a 12 hour counter, ou seja, a hora número 12, né? Embaralhe sua mão, seu grave, e compra 7 cartas e exila. É interessante pra gente se safar de decks que fazem mill, que fazem trituração, tá bom? Então tá aqui os artefatos. Agora a gente vai pros encantamentos. Darksteel Mutation, 2 manas, encanta a criatura e ela vira uma criatura 0-1 indestrutível, perde todas as habilidades. É pra tu colocar no commander do adversário. Muito boa essa remoção. Haunted Library, 2 manas, encantamento. Sempre que uma criatura do oponente morrer, você paga 1 e coloca uma ficha. Ghostly Prison, 3 manas, criaturas não podem te atacar a menos que pague 2 para cada criatura que estiver atacando, é muito forte. E eu achei engraçado que não vem propaganda, então nós vamos botar propaganda aqui nesse deck, tem um esquema de Texas que é importante. Promise of Boon Ray, né, 3 manas, né, quando uma criatura morre, sacrifica e você cria 4 espíritos. É interessante, é forte, mas requer várias coisas. Primeiro, tu tem que ter uma criatura. Segundo, essa criatura tem que morrer. Terceiro, tem que sacrificar um encantamento, então provavelmente cai fora. Field of Souls, 4 manas, sempre que um non-token vai pro grave, cria um 1/1 espírito. Muito bom. Agora do azul. Imprisoned in the Moon, né? 3 manas, aura, encanta criatura, land ou planeswalker e ele vira um fornecedor de mana incolor. Muito boa essa remoção, é que nem a Darksteel Mutation. Verity Circle, né? 3 manas, encantamento, sempre com um adversário, né? Uma criatura do adversário for virada, se não for um atacante, você compra uma carta e vira a criatura. É interessante, mas é late game, muito control, talvez não entre no nosso deck. E depois nós temos aqui, ó, Brief of the Sleepless, 4 manas, né? Você pode conjurar espíritos com flash, e quando você conjura uma spell durante o turno do oponente, você vira uma criatura adversária. E aí pode combar com esse carinha aqui para comprar uma carta. Interessante. E para finalizar, né, essa missão de reconhecimento, 4 manas, quando uma criatura causa dano de combate a um jogador, você compra uma carta e sai com 2. Essas 3 últimas cartas aqui, elas conversam muito bem entre si, porém, a gente precisa de slots se a gente quiser fazer modificações. É por isso que eu disse que, bem, esse deck não precisa de modificações, ele está pronto, tá? Agora nós vamos para mágicas instantâneas. As mágicas instantâneas nós temos aqui, ó. Vamos começar então com Sword Plowshares, uma mana exila a criatura alvo e o controlador ganha em vida, remoção absoluta. Benevolent Offering, 4 manas, escolha um oponente, você e aquele oponente criam fichas, escolha um oponente, você ganha 2 de vida para cada criatura que você controla e o oponente ganha 2 de vida para cada criatura que ele controla. É ótimo na política, mas eu vou tirar essa carta porque, sério, não dá pra pensar em política em deck agro, lembre disso. Política é para deck de controle. Deck agro não faz política. É muito difícil, porque é o primeiro a ser revisado para sair do mesão. Então, nada a ver. Próximo. Crush Contraband, 4 manas. Aí exila artefato e encantamento. Pode escolher ambos. Muito boa essa carta. E o Sudden Salvation, 4 manas. Escolha 3 target permanentes nos graves, né, que foram colocadas do campo de batalha lá. Cara, é muito condicional. Só aí já é o suficiente para cair fora. Retorna para o campo de batalha virado, sob seus controles, e você compra uma carta para cada oponente que retornou. Cara, é política essa carta, não é tão boa assim quanto parece. Arcane Daniel, que vai anular, né, e o seu controlador pode comprar 2 cartas na próxima manutenção, e você compra uma carta na sua próxima manutenção.
É uma carta interessante para anula, mas de repente não é o foco do deck, a gente tira fora. Epifania Oculta, X e azul. Compra X cartas, descarta X cartas, cria espíritos para cada carta, cada tipo de carta que tu descartou. Parece poderoso, mas não é, cara. Porque é o seguinte, você compra 7 e descarta 7. A menos que tu tenha mecanismos de trazer de volta, não é tão bom o benefício. É porque é para cada tipo de carta que tu vai criar o espírito. Se fosse para cada carta, beleza, mano, para cada tipo. Então esquece, essa carta é ruim. Para finalizar, desordem na corte, né? X, Azores, exila X criaturas alvo, investiga X vezes, retorna as exiladas sob seus controles no início do end step. Essa carta é maravilhosa nesse deck, muito forte. E pra gente finalizar, feitiços. Então tá. Fel the Might custa 5 manas, destrói todas as criaturas com poder maior do que aquela que tu escolheu. Imagina escolher Espírito 1/1, destrói todo mundo. Aparição de Kirtar, destrói todas as criaturas, não pode ser regenerada. Se tiver 7 ou mais, vou criar espíritos. Joga com tudo nesse deck. Tempestade das Almas, 6 manas, retorna todas as criaturas que foram no grave, né, para o Battlefield. E eles viram 1/1, em adição aos seus outros tipos. E exila Storm of Souls. Muito interessante. Haunting Imitation, 2 manas, cada jogador revela a carta do topo, para cada criatura revelada ele cria uma cópia, né, que é um token, se é um e é um espírito nas suas adições e seus tipos, e vai ter flying. Se nenhuma criatura for revelada, retorna ele para sua mão. É interessante, mas depende um pouco da manipulação do topo. Como a gente não tem cartas que manipulam o topo nesse deck, essa carta não é tão boa assim. Já Distant Melo dispensa comentários, 4 manas, escolhe um tipo, espírito, e compra cartas. Para finalizar, Flood of Tears, que custa 6 manas, retorna todas as não permanentes para suas mãos. Se você retornar 4 ou mais, você pode colocar uma dessas permanentes de volta. Muito bom, é um sublevar pumpado, muito forte. Excelente carta. Vamos então agora para a nossa última parte, que é a base de mana. Bora lá? Então tá, pessoal, vamos agora com a base de mana. Vamos mostrar os terreninhos, os efeitos dos terreninhos. E eu vou te dizer que a base de mana tá muito boa, tá? Talvez tenha que tirar alguns terrenos, tá? Temos aqui, ó, uma boa quantidade. Lembre-se que é um deck aqua. Vamos começar com a Command Tower, que gera mana de qualquer cor do seu comandante. O exótico, Palmar Exótico, que adiciona mana de qualquer cor do adversário. O Caminho da Ancestralidade, que entra virado e adiciona uma mana de qualquer cor do comandante. E se for para castar criaturas, tu faz um Scry. Né, que compartilhe o tipo com o seu comandante. Então essa carta tem que é boa nesse deck. Com certeza, Território Anclamado, né, que vai gerar mana de qualquer cor pro tipo escolhido, que é espírito. O Moorland Hound, que vai gerar espíritos, né? A Myriatid, né, Landscape, que vai permitir procurar duas básicas. O Templo de False God, que vai gerar mais manas em colores. A Bounce Land, que é o Azorius Chancery. A Portuária, que tu revela planície ou ilha e entra no campo. A nossa Tangoland, ótimo. Nossa Filterland. E o nosso Templo. Perfeito, cara. Não tem o que falar. Muito bom. E aí nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 planícies. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ilhas. E aí que tá. Né? Nós temos, portanto, aqui 23 terrenos básicos e alguns terrenos não básicos. Vamos contar aqui só para saber quantos nós temos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 mais 12, 24 mais 11, nós temos 35 terrenos. Esse deck pode jogar muito bem com 30 terrenos ou 32 terrenos. Então a gente vai tirar alguns terrenos básicos para liberar os slots, tá bom, pessoal? Então, dito isso, tu pode comprar esse deck Shieldear, né, que é o que tá aqui, ó, fazer o shieldzinho dele e já sair jogando. Não precisa de nenhuma modificação, mas eu vou fazer algumas modificações. Então, primeiro eu vou mostrar as cartas que eu adquiri avulsas, que podem melhorar bastante esse deck. E depois eu vou fazer o troca-troca, mostrando o que, que eu tirei e o que, que ficou no deck final, tá bom? Então se ajeitem aí na cadeirinha e bora pra gente mostrar as cartas, as nossas
novas opções. Bora lá? Então tá, pessoal. Eis aqui todas as minhas opções de cartas. O deck não precisa tudo isso, mas vamos dar uma analisada nessas opções. Existem uma infinidade muito maior. Tu pode procurar no Elder Dragon Highlander, links na descrição, que daí tu vai poder ver todas as estatísticas e opções de cards. Mas essas daqui foram as que eu achei interessantes. Vou começar com Drum Bell Lower, né, que custa 3 manas, 2, 1, é um espírito, voa. Desvire todas as criaturas que você controla durante a fase de desvirar dos teus adversários. Isso é muito bom, te permite atacar à vontade. Garden of Faith, que veio aí, a coleçãozinha nova aí de Forgotten Realms. 3 manas, é um espírito, cavaleiro, 3-2, vigilância, flash, isso é importante. Quando ele entra, qualquer número de outras criaturas que você controla faz phase out, isso é muito importante. Fazer phase é muito bom, né, porque tu protege as criaturas, muito forte. Catilda, 3 manas, é um espírito bruxo, XX, flying, lifelink, proteção contra vampiros. O poder e resistência é igual ao número de permanentes que você controla, que são espíritos ou encantamentos. E ainda tem o distúrbio, que ela volta ainda assim, que eu não faço nem ideia o que ela faz no distúrbio, tá? Mas só pra vocês terem uma ideia, essa carta é muito forte nesse deck. Skycleave Apparition, muito forte, né? 2-2, 3 manas. Entrou, exila uma permanente de custo 3 ou menos. Saiu, aquele controlador coloca uma ilusão XX, né, que é o custo convertido. Uma remoção na forma de criatura muito forte. E é quando entra no campo de batalha, certo? Angel of Condemnation. Essa carta é insana e a galera se esquece dela. É um anjo, ela custa 4 manas, ela é um 3-3, ela voa e tem vigilância. Até aí tá tranquilo. Paga 3, vila, exila outra criatura e retorna no início do end step. Como é uma habilidade ativada, e uma habilidade até barata de se fazer, ela permite reaproveitar, por exemplo, o Skyclave Apparition várias vezes. E ela permite fazer isso para várias criaturas. Então é bem interessante. E tu pode também fazer o Exert dela, né? Que, né, fazer ela não desvira no próximo turno. Ou seja, tu paga, vira e exerta ela, né? E ela vai fazer com que outra criatura seja exilada para sempre. Então é muito forte. É uma remoção também. Essa carta é insana nesse deck. O Cruzador, 4 manas, 2-2, Flash, Speed Second, não tem mais pilha, Flying, mais um na galera, muito forte. Restoration Angle, a galera não curte muito, essa carta é demais nesse deck, porque permite exilar, né, e brincar no Flash, eu adoro Restoration Angle. Heavenly Arc, bom, se tem o Karmic Guide e vem no deck, Heavenly Arc tem que vir junto. Ele voa, ele é um elemental, quando ele deixa o campo, retorna até duas criaturas com poder 2 ou menos do Grave pro campo. Pode puxar de volta o próprio Karmic Guide. E com isso, tu fazer uma recursão insana. Por quê? Porque a próxima carta é Phantasmal Image, que tem certamente poder menor do que 2 e que cria cópias quando entra no campo, quando deixa o campo. Então, tu vê que essas mudanças tornam o deck muito recursivo, com muitas interações. Aí vamos continuar aqui com os espíritos novos aí, que vem o Voto Carmesim, né? 3 manas, 3-1, voador no início do combate, vira ou a criatura não desvira, muito forte. O Patrício lá de Midnight Hunt, né? 3 manas, 2-2, dá mais um. E as spells que eu conjuro do Grave custa menos, muito forte. O Mirror Hall Mimic, que entra como uma cópia, é um espírito com distúrbio, que eu nem faço ideia do que faz, né? O Stunt Double, que é um metamorfo, portanto também é um espírito, né? Flash, ele entra como uma cópia de qualquer coisa, ele tem Flash. Spell Queller, é um pecado não vir Spell Queller num deck de espíritos, né? Flash, Flying, entra, exila uma spell de 4 ou menos, e aí o cara pode, né, quando deixa, o cara pode conjurar aquela mágica sem pagar seu custo, muito boa. Esse aqui é interessante. Ele é um mago, Bird, custo 5, 3-3, Fly em Vigilância. Quando ele ataca, a galera recebe +2/+0. Quando ele defende, a galera recebe +2/+0/+2. Então é interessante. Drog Squall River é fantástico nesse deck, né? Flying Double Strike, Life Link. Toda vez que ganha vida, compra uma carta. Essa carta é insana. O armário, né? O Conjurer Closes. 5 manas no início da end step e exila uma criatura. Imagina tu começar a exilar o Karmic Guide, por exemplo. Essa carta é insana nesse deck. Virtude Tangível, que deveria vir no deck, né? Dá +1/+1 em vigilância pros tokens.
Essa aqui é interessante, é uma remoção que eu gosto, né? Porque a gente vai ter muito bicho. Tu exila uma criatura, né? Até o tribunal deixar o campo. E tem que convocar. Tu pode pagar por um ou a mana da criatura. Lembrando que nossos espíritos tokens, eles são brancos. Tu pode pagar a zero, né? E aí tu tá com esse cara aqui, ó. E desvira todas as criaturas. Paga zero pra remover, né? Muito forte. Esse aqui, ó, faz a mesma coisa que o Closer, né? Então temos uma redundância. Propaganda faz a mesma coisa que Ghostly Prison. Counterspell, que é melhor do que Arcane Daniel, mas eu não sei se eu vou botar, não sei se eu vou pro lado do Counter. Ghostly Flicker, vocês perceberam que brincar, né? Fazer o efeito de exilar e trazer de volta muito forte. Exila dois criaturas, artefatos ou terrenos, isso é interessante, né? Então essa carta é muito forte. Essa aqui, ó, que é apenas pelo convite 5 manas, escolhe um número e sacrifica essas permanentes. Cada jogador sacrifica essas permanentes, muito forte, né? Imagina 13, né? E é criaturas. E o Austere Command faz tudo, né? Pra finalizar, essa aqui é fundamental, né? Que ela fornece 2 manas, ela é tipo uma bounce land para 2 manas incolores. Então, essas são as nossas opções. E agora, eu vou fazer com bastante calma as minhas modificações e trazer o deck da Millicent, que eu acho que tem um power level bem legal aí, um power level 3 bem divertido. Então, pessoal, se ajeita na cadeirinha e vamos para nossa configuração final. Então tá, pessoal, vamos para nossa configuração final desse super deck que eu adorei montar. Esse aqui é o bolinho que restou, então a gente tirou algumas cartas e adicionamos esse total de cartas. Vou mostrar para vocês o que eu tirei do deck. Eu tirei o Boreas Charger, porque o trigger dele é quando eu deixo o campo de batalha, né? Eu sei que temos efeitos interessantes para isso, né? E aí procura por um número de planícies igual a diferença, coloca um no campo, o resto na mão. Mas eu acho que não há tanta necessidade deste card, por enquanto. Mesma coisa esse aqui no início da End Step, né? Tu vai criar os espíritos, sendo o número de oponentes que tem mais lenda do que tu. Então essas duas cartas são contraproducentes no deck, tá? E como dependem do adversário, pode ser que não triguem nada. Eu tirei o Roda, né? Que toda vez que uma criatura que controla se torna, que o oponente controla é virada, coloca o marcador. Ele não é tão bom assim. O Custode Squire depende de decisão do mesão, não é bom. Esse aqui o custo é impeditivo, o nosso deck é mais rápido. O Kami dá draw para todo mundo, não é uma boa ideia. Lembre-se que nós somos o agro, nós não vamos fazer política. O Teaming é interessante, mas tirei fora. O Sire, o custo é imperditivo. O Dovin, completamente perdido no deck. Tirei o Azorius Locket, que é pedrinha de custo 3. O Command Sphere, pedrinha de custo 3. E a Midnight Clock, tirei tudo isso. Esse encantamento, eu sei que ele é muito bom, eu sei que ele tem uma arte lindíssima, mas pessoal, sempre que uma criatura do adversário morre, você paga um e coloca um espírito. Pessoal, e se o adversário não tiver criaturas? Entende? É muito condicional. Não vou usar cartas condicionais do adversário. Pode ser condicionais minhas, mas não do adversário. A Promise, né, que quando uma criatura que eu controlo morre, eu sacrifico e crio fichas. Muita gente coloca, mas isso aqui é muito lento, cara, porque uma criatura minha tem que morrer pra eu então sacrificar. Então imagina, paguei 3 manas, aí o cara destrói meu encantamento antes de eu poder usufruí-lo. Muito ruim. Esse é bom, mas é situacional. 3 manas, quando uma criatura adversária é virada, se não foi como atacante, eu compro uma carta. Se eu usar a carta Sleep e eu vou atrás dela, talvez eu tenha um outro tipo de deck e volte essa carta. Porque Sleep vira todas as criaturas do adversário, então eu vou comprar muitas cartas. Tá? É interessante com Sleep. Como eu não estou usando Sleep, caiu fora. Essa aqui é horrível, política, tem gente que gosta, aqui é uma droga, né? O adversário vai lá, ganha ficha e ganha vida, não, tô fora. Essa aqui, ai, tem que ser criatura que foi do campo de batalha pro Grey, é muito no timing, precisa do time exato, é ruim. E eu tirei as anulas, eu tirei o Arcane Daniel. E, obviamente, né, eu também tirei a Counterspell que eu ia colocar. Não vou botar anula. Deck é agressivo, sem anula. É só duas. Em 99, duas anula é ridículo. Né? A Epifania faz aquilo que eu falei. Compra a carta, descarta, mas tu bota pouca ficha.
Essa aqui depende de manipulação do topo, nosso deck não manipula o topo. Eu tirei esse caminho da ancestralidade, porque entra virado, para botar aquela land que fornece duas manas. E eu tirei duas planícies e uma ilha. Então, vamos ver quantas cartas eu tirei. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 e 24. Olha, quando tu remove 24 cartas, né, de 100, 25 cartas de 100, é 25% do deck que tu tem que mudar. Esse é um deck, portanto, bom. Ele não é um deck muito bom. Para ser muito bom, é aquele deck que tu muda, sei lá, 10 cartas só e o deck funciona. Esse aqui eu tive que mudar 25. Decks de Commander em que tem que mudar 30 cartas é ruim. Decks de Commander em que pré-construídos tem que mudar 40 cartas, o deck é muito ruim. A menos que tenha algumas staples e alguma mecânica muito específica, que é o caso do deck do Prosper. Eu adoro o deck do Prosper, mas ele é ruim. O pré-construído dele é ruim. Eu tive que fazer muitas modificações e vou trazer no canal aqui pra nós em breve, tá? Então, 24 cartas eu tirei. Das minhas opções individuais, só não entraram a Counterspell e o Kandi, justamente porque o Kandi ele é um wizard, né? E um bird, né? Mas ele é interessante, mas eu tirei fora. Tá. E o que que entrou, Luiz? Quais são as cartas que entraram? O Drum Bellower, pra desvirar minhas criaturas. O Guardian, pra proteger minhas criaturas. A Catilda, pra ser uma bomba. A Apparition, pra gente, né, remover. O anjo com a aparição é muito forte. O anjo brinca. O anjo é uma permanente que permite ativar no momento que tu quiser efeitos de ETB e LTB. Muito forte. Proteger os bichos. Linkar. Fazer combo com Karmic Guide. Muito forte. Fazer combo com Karmic Guide. Muito forte. Também o Geist. O outro Geist. Fazer uma cópia. Muito forte. Fazer outra cópia. No Flash. Muito forte. Nossa anula remoção. Bomba. Então vocês estão vendo. O Conjurador aqui, né, para fazer as blinkadas. Virtude intangível para melhorar as fichas. Essa remoção pode ser de graça e eu posso blinkar ela e remover outra coisa. Mais uma versão do Conjurer's Closet, né? Texas. Vamos blinkar artefato, criatura, na instante. E um Austere Common, para poder destruir tudo, né? E um Invitation para limpar o campo. Ou seja, essas modificações tornaram o deck insano, pessoal. Só para vocês entenderem um pouco as coisas, eu vou pegar aqui rapidamente o nosso, para mim, a melhor carta do deck, que é o Karmic Guide. Esse cara aqui. Cara, eu quero que vocês entendam as múltiplas interações que esse cara vai ter com várias cartinhas que eu coloquei nesse deck para ficar insano. Insano mesmo, pessoal. Sabe? Tá aqui, ó. Vou botar essas duas aí pra vocês. Mais essa aqui, e essa aqui, e essa aqui também, tá? Olha só a quantidade de coisas. Isso aqui no campo, gurizada, eu vou botar até aqui, ó, mais ou menos pra vocês enxergarem. Isso aqui, gurizada, meu Deus do céu. Você faz um estrago absurdo. Vou até puxar um pouquinho mais aqui, não tá aparecendo. O Karmic Guide retorna a criatura, né, do grave pro campo. E a Phantasmal Image cria uma cópia. Então o Karmic Guide pode puxar o Phantasmal Image, que faz uma cópia da própria Karmic Guide, que puxa outro. E o Reveliar, que puxa duas criaturas do Grave quando ele deixa o campo. Quando ele deixa o campo, né? Então tu vai poder retornar duas criaturas, né, de custo de Power 2 ou menos. E o Anjo permite exilar outras criaturas. Então, caso tu não consiga fazer com que o Reveliark deixe o campo, tu usa o anjo para exilar o Reveliark. Quando o Reveliark sai, tu vai puxar bichos que estão no cemitério. E eles vão entrar de volta e gerar efeitos.
quando voltam. E o detalhe, pessoal, é que eu posso ativar isso aqui em resposta. Paga duas manas e vira um anjo. Já era. E aí eu posso usar nessa ideia para proteger meus bichos, para remover meus bichos, para atacar algo na pilha. Eu também posso gerar mais cópias. Eu também posso gerar mais cópias. Eu posso reforçar essa ideia com o Ghostly Flicker. E eu ainda posso abusar dessa ideia com permanentes. E basicamente vencer o adversário assim, ó, aos montes. Então, pessoal, é um deck insano. Agora sim, ele tá muito cheio de interações, né? Essa carta aqui joga demais, pessoal. Joga muito. E agora sim, eu acho que o deck tá bem feitinho, bem montadinho, bem bonitinho, bem crocante, né, pra gente jogar os mesãos. Então tá aqui o nosso deck da Millicent. Eu fui pra uma abordagem mais de blinks, né, toolboxes e tal. Eu acho bem interessante essa abordagem, tá? E por um custo financeiro bem baixo, tá, pessoal? É bem baixo mesmo, tá? Tu não precisa fazer todas essas modificações. Tu pode simplesmente comprar o selado e sair jogando, porque o deck tá muito bom, tá? Essa mudança de 25 cartas que eu fiz, mais ou menos, é porque eu quero um teor um pouquinho mais competitivo e que ele consiga jogar bem tanto no mesão quanto no Dual Commander. Então, pessoal, eu vou ficando por aqui, me despeço e até o próximo Deck Tech!